da Seleção Brasileira de Polo Aquático. Fixo Rodrigo. Eu sou o Serginho do vôlei. TV N Sports. O seu esporte ao vivo. Tudo aqui, Denilson. Conexões, quadro de distribuição, acessórios. Mais alguma coisa? A Crona é show, né? Tem tudo pra hidráulica, elétrica e esgoto. Falando nisso, tá faltando a luva de esgoto. Jairo, joga uma luva da Crona aí. Demorou. Conexões, quadro de distribuição, acessórios. Uma janela de vidro. Xiii. Ainda bem que a Crona é show. Confiança, qualidade e segurança. A Crona é show. Viva o consumo consciente. Viva! Viva a cooperação. Viva a sociedade alternativa. Se eu quero e você quer, a gente faz acontecer. Existe uma alternativa mais justa e sustentável para tudo, inclusive para a sua vida financeira. O Sicredi rende mais para você e para todos à sua volta, porque reinveste recursos na sua região. Escolha o Sicredi, onde o dinheiro rende um mundo melhor. Muito boa tarde, seja bem-vindo mais uma vez no canal da CBFS TV e da TVN Esportes. Ginásio Dolivar Lavarda, na cidade de Pato Branco. A tarde maravilhosa dessa quarta-feira. Eu sou Paulo César Ferrarim, estarei ao lado do Cledson Goldoni para fazer os comentários de mais um jogo que promete, promete muito. A equipe do Instituto Lins, o Taboão da Serra, ou como queira o Taboão Magnus do estado de São Paulo, enfrentando a equipe do Clube Campestre de Goiás. É mais uma partida de número 4 desta quarta-feira, pela quarta rodada da 23ª edição, 28ª edição da Taça Brasil de Futsal Feminino. As equipes já fizeram seus aquecimentos, já estão lá para a última resenha, já serão apresentadas e teremos o início deste grande duelo. A equipe do Instituto Lins, o Taboão da Serra, que foi protagonista do jogo com a maior goleada da competição. E de imediato a gente vai saber as informações a respeito da equipe do Instituto Lins com a repórter Amanda Ferronato, que conversou com as técnicas. Antes, porém, deixa eu ouvir o destaque da Amanda Ferronato. Ela vai falar a respeito do destaque do Taboão da Serra. Boa tarde, Amanda. Qual o seu destaque? Oi, PC. Boa tarde para você. Boa tarde a todos e todas que estão acompanhando a Taça Brasil de Futsal Feminino. Pelo lado da equipe do Taboão Magnus, a destaque é a Vanessa Pereira, eleita 3 vezes a melhor jogadora de futsal do mundo. E depois de 6 anos longe do país, ela está de volta aqui para o Brasil. Ela que teve a sua última passagem pela Lazio da Itália. Aí, portanto, Amanda Ferronato destacando alguém e também da equipe do Taboão da Serra, o Instituto Lins. E o destaque do adversário, a equipe do Clube Campestre de Goiás. As jogadoras destaques da equipe do Campestre de Goiás é a Caixeta e a Lorena. E vale destacar que no último sábado, dia 21, o time disputou a Copa Goiás e ficou campeã em cima do Vila Nova. Então tá vindo para a Taça Brasil já com um título no ano de 2021. Aí, portanto, com o título do ano de 2021. Vamos ouvir o que fala a técnica Cris Souza, da equipe do Taboão da Serra, a respeito desse confronto e também de tudo o que acontece nessa sensação que é o futsal feminino lá em Taboão da Serra. Estou aqui com Cris Souza, técnica do Taboão Magnus, que é administrado pelo Instituto Lins, que é sem fins lucrativos e que visa a formação de atletas nas categorias de base. Como que tu avalias a importância do projeto, um projeto social como esse, para fomentar o esporte? Olha, é um projeto fantástico porque ele tem as 3 vertentes, né? A gente tem o esporte profissional, que além de entretenimento
para a população em geral de Taboão, é também um orgulho da cidade. A gente tem o esporte de formação de categoria de base, com mais de 100 meninas federadas participando do projeto. E a gente tem uma outra vertente, que é a social, com mais de 300 meninas participando das categorias de base. Então, isso tudo, eu tenho que agradecer aqui a Prefeitura Municipal, que é o nosso grande apoiador, além da Magnus, que está com a gente, a Faculdade FECAF, além do Rodhaf, que é nosso parceiro, a Sorvepan, a Dani Farma, e a Luciana Coach, que nos ajuda a gerenciar todo esse projeto fantástico lá em Taboão. A estreia de vocês na taça de futsal feminino foi 15-0 sobre o time da ADESP, uma goleada. O que a gente pode esperar para esse segundo jogo? Cada jogo é um jogo, uma história diferente. A gente viu aí o projeto Pernambuco, um projeto inicial, né, as meninas escolares, muito bacana. Eu acredito que para elas vai ser um crescimento muito grande. Para o jogo de hoje, a gente espera um adversário com uma postura muito diferente, uma equipe qualificada, uma equipe experiente. Tenho certeza que vai ser um grande jogo de futsal. O torcedor não vai se arrepender de assistir, não, viu? Pode ficar ligadinho aqui na CBFS TV. Muito obrigada, Cris. Um ótimo jogo. Obrigada, até mais. Aí, depois de conversar com a técnica Cris Souza, vamos saber também que ela conversou com o técnico do Clube Campestre de Goiás, o César Paraíba. Estou aqui com o César Paraíba, técnico do Clube Campestre. O Campestre que iniciou vencendo o primeiro jogo e acabou ali cedendo para o time da Série Master, acabou saindo com a derrota. O que foi preciso, César, mudar e qual que é a postura que vocês veem para esse jogo? Infelizmente, ontem nós sofremos o revés e não conseguimos mudar, né? Encostamos no placar, mas infelizmente saímos derrotados. A tática hoje é a mesma, é continuar marcando pressão. Sabemos que a equipe de Taboão, Instituto Ulisses, é a principal equipe hoje no cenário brasileiro, no futsal feminino. Mas nós vamos jogar com coragem, respeitando muito, mas não nos escondendo. Vamos tentar fazer o melhor possível para a gente conseguir igualar. Vamos tentar, pelo menos. Mas, assim, a equipe está tranquila, conseguimos passar para elas que faz parte, vencer e perder. Mas hoje nós vamos tentar igualar com o Instituto Lins para ver se a gente consegue fazer um bom jogo contra elas. Perfeito, obrigada, César, e ótimo jogo. Obrigado. Aí, portanto, vamos agora às escalações, tanto da equipe do Instituto Lins, o Taboão da Serra, e também do Clube Campestre. Eu começo com o Instituto Lins. Tem a Desirê, que gosta também de ser chamada como a Desi. Número 3 no gol, a Lori com a 6, a 12 é Luana Moura, 17 Vanessa e 13 para Natalinha. O treinador é Cris Souza, melhor do mundo em 2020. O adversário, a equipe Campestre de Goiás. Ludmila, goleira número 12, Aline com a 5, Lorena com a 8, Lohane Caixeta com a número 9 e Janaína com a número 10. Treinador César Paraíba. A arbitragem da tarde de hoje, deste grande duelo, é Paula Camila Silva Cirilo, árbitra número 1, a Nilmara Laísa Pereira Lima, a árbitra número 2. Ainda seguindo com o quadro de arbitragem para este confronto, começa dentro de alguns instantes, teremos a Rosane Sicarini de Souza Morim como a terceira árbitra, a anotadora Patrícia Maria Vidal Buturri, do estado do Paraná, cronometrista Suelen Casarim de Santa Catarina, e o representante da CBFS é o Paraguaçu Fish de Figueiredo. A 28ª edição da Taça Brasil de Futsal Feminino, que vai acontecer esse duelo agora. Depois tem mais um às 18 horas e 15 minutos, e às 20 horas e 45 minutos, teremos o grande duelo mais esperado, o confronto da competição até então, até essa quarta rodada, às 20 horas e 45 minutos, Leôs da Serra enfrentando a equipe da casa, a equipe da Unidep Pato Branco. O jogo vai acontecer às 20 horas e 45 minutos. Antes tem às 18 horas e 30 minutos a PSEF, a DEF do Distrito Federal enfrentando a PEC do Mato Grosso. Cledson Goltoni, que esperar desse duelo? A bola rola em instantes. Boa tarde, Cledson. Boa tarde, PC, a todos que estão escutando e também assistindo a CBF TV. Um detalhe, o time do Taboão, né, ele já vem carregado com 3 pontos e a equipe do Clube Campestre, como disse o próprio treinador, o César, não tem medo de jogar contra o Taboão, mas ele sabe que do outro lado, a artilharia e também o estilo de jogo é diferente, é qualificado e ele sabe que vai ter problema. Tá aí, portanto,
as impressões do nosso Cledson Goltoni a respeito desse confronto. Em instantes teremos um minuto de silêncio para relembrar as vítimas do Covid em todo o território nacional. Daqui a pouquinho a bola rola. Apita um minuto de silêncio. Um minuto de silêncio aqui no ginásio Dorival Lavarda, na cidade de Pato Branco, estado do Paraná. Sendo a sede da 28ª edição da Taça Brasil, desfilando os talentos, o melhor do futsal feminino de todo o Brasil. E também passando na tela da TVN Esportes, apita o árbitro. Tem emoção, tá valendo. As duas árbitras responsáveis por grande espetáculo. A equipe do Magnus, protagonista da maior goleada, na velocidade, na cara do gol. Alô, ele bateu! Gol Magnus, faltando 19 minutos, com mais 47 segundos para terminar este primeiro tempo, a 13 segundos, não deu tempo de dar duas piscadas, a bola já foi morrendo do fundo da rede, reveja no lance, Lore de perna esquerda, a goleira saiu Ludmira, nada pode fazer, comemora muito com a Natalinha. Taboão Magnus está saindo na frente, Lore 1, Taboão 0, Clube Campestre. Será que é o prenúncio de mais uma goleada? Cledson. É um 13 segundos já muito bem organizado da equipe do Taboão. E nisso a equipe do professor César, marcando lá em cima, foi dar o bote, marcou errado, a Lore saiu cara a cara com a goleira, fazendo 1-0 já no placar. Vem mais uma vez a equipe, agora vinha da sede campestre de Goiás, a equipe goiana do Clube Campestre, melhor dizendo, Clube Campestre de Goiás. Bola dominada, pisa na bola, vai de um lado para o outro, fez o drible, bateu, pegou na marcação, segura a goleira Desirê. Sai jogando, coloca com a Natalinha, marcação em cima dela da Janaína, inverte a jogada, sai tocando a bola de um lado para o outro, aperta lá a Janaína, já ficou para trás, já veio o drible, na velocidade veio o Taboão para fazer mais um, na cara do gol de Bila, saiu na bola, toca ela sair pela linha de lado. Perigosamente chegou a Luana Moura. Para você que está nos acompanhando aqui, acompanhando todos os detalhes, prepara-se mais uma vez. A equipe do Taboão, a bola lá pela ala direita. Com responsabilidade, o Taboão vem, chegou a Natalia, carimba a marcação. Janaína chegou para dar o primeiro combate. Aí no destaque para você, a Vanessa, também uma das grandes craques do futsal feminino do mundo. Volta para o Brasil, desfilar o seu talento para a equipe do Taboão. Olha a Vanessa de primeira, voltou para a Natalinha, chegou para a Vanessa e falta em cima dela, cometida pela Lorena. Falta que pertence à equipe do Taboão da Serra. Informação, diga Amanda Ferronato. E esse foi o segundo gol da Lore na competição, o segundo gol mais rápido com 13 segundos, o primeiro gol mais rápido foi da Amandinha com 2 segundos, a Amandinha do time das Leoas de Lages. Aí portanto o segundo gol mais rápido dos gols que aconteceram, a Amandinha tem o recorde por enquanto com 2 segundos, prepara-se então para a cobrança, a equipe do Taboão da Serra, Luana Moura, duas na barreira da equipe do Clube Campestre, autorizada Luana Moura, partiu, rolou, chegou a Vanessa, perna esquerda, pegou embaixo da bola, subiu, reposição que pertence à equipe do Clube Campestre. Olha só, reveja do lance, a jogada ensaiada, agora vem o Clube Campestre, fez bem a proteção ali, fez que foi, não foi a decidir, a bola se perde em linha de fundo, então vem para a reposição, faltando 18 minutos 37 segundos para acabar o primeiro tempo. Natalinha, Vanessa na central, lá pela direita. Envolve, vai de um lado para o outro a Lore, a autora do gol. Essa é Luana Moura. Natalinha perde aqui pela esquerda, mais à frente, recebeu, tentou, carimba, chuta forte. A Ludmira apenas olha, pede calma ali para a defensiva, conversa muito bem. A equipe do Clube Campestre, que vai perdendo pelo placar de 1-0. Primeiro tempo de partida ainda. Depois teremos mais dois jogos para encerrar o dia desta quarta-feira. Ajeitou bonito no peitoral ali na região torácica. Vem a equipe do Clube Campestre, tirou de perna esquerda. Chute forte em cima da marcação. A Lorena, é destaque ali que tem a caixeta, né? Caixeta do número 9. Pisa na bola, por elevação.
tentava mais à frente, não chega. O último toque foi da Aline. Reposição mais uma vez para a equipe do Clube Campestre. Aí o destaque da treinadora Cris Souza. Orienta. Quero ver um duelo quando acontecer aí desses times que vêm para cá todos badalados. Tá bom da Serra, Leôs. Tá bom da Serra, Leôs da Serra. Juntamente com a equipe da Unidep Pato. Tem o Cianorte. Olha, vai ser duelos impressionantes. Quem serão as quatro equipes dessas representantes de 11 estados mais o Distrito Federal que chegarão às semifinais? Semifinais da sexta-feira. Domina Vanessa. Rapidinho mais à frente. Olha a Natalinha de calcanhar. Deixou para Luana Moura. Tentou, deu drible. A bola fica com os domínios da equipe da Clube Campestre. Demorou demais. Vem, rouba a bola, vem por baixo. A Natalinha, bola volta para Desirê. Essa é a Vanessa, mais à frente para Lori. Deu o drible seco, vem para o meio, colocou para Luana, deixou para Natalinha. Em cima da goleira Ludmilla. Volta mais uma vez. Agora chega para Natalinha. No meio, Vanessa, perna esquerda. Ludmilla espalma, faz a proteção à caixeta. Esperta, explora a marcação da Lori. A bola vai direto pela linha de lado. 17 minutos, 18 segundos para acabar o primeiro tempo. Jogo não para, não para. É o Instituto Lins do Taboão, o Magnus enfrentando a equipe do Clube Campestre de Goiás. Quadra defensiva, domina mais uma vez o Clube Campestre. Aline, perderam a bola, protege bem. Olha, tentou a Vanessa, não consegue dominar da coxa. Vem então, faz a proteção. A Lorena, a bola escorre e vai pela linha de lado. Obrigado para você que está junto com a gente. Estamos na CBFS TV e TVN Esportes. O melhor futsal do mundo, ao vivo e online. A Crona é show de confiança, qualidade e segurança. Domina o Magnus na quadra ofensiva. A Vanessa pede, ela volta mais atrás, deixa para Lori. Essa é Luana Moura. Defonfe para Lori, lá pela ala direita. Marcação chega em cima dela. Janaína volta de novo. Vanessa se mexe muito a equipe do Instituto Lins. Vanessa, perna esquerda. É com passo, ela fica indignada. É a vontade de vencer, a transpiração, mais do que qualquer coisa. Tem pela frente um time forte, esse time do Clube Campestre também de Goiás. Domina Lorena, forte Lorena, recomeça mais atrás. Fez o corta-luz Aline, bola chega para Ludmilla, sem direção, manda direto pela linha de fundo. Abre os braços, a caixeta não entende Ludmilla. Abre os braços, como dizia assim, né, Cledson? Vamos organizar, é só 1-0 e tem muito jogo pela frente. A goleirona da equipe do Clube Campestre, ela praticamente se desfez da bola. Se o Clube Campestre continuar dando a bola pro Taboão, vai ter mais problema. Onde em 4 minutos teve 5 finalizações para a equipe do Taboão. Agora a segunda falta para o Clube Campestre. Tentava ali a Natalinha. Vem no círculo central da quadra de emoção aqui do Tolivar Lavarda, em Pato Branco. Chegou cometendo a falta, paralisa a partida. Vê se está tudo bem com o atleta da equipe do Clube Campestre. Recebeu a falta ali a Natalinha. A Vanessa já vem para a cobrança. Junto com ela, a Luri. Mais enfiada lá na frente. Tá bom, mexe também. Quadra ofensiva. Prepara-se então o Luri. Já mexe Luana Moura. Deixa para a Vanessa. Voltou para Luana Moura. Marcação da caixete em cima dela. Abriu o compasso. A Vanessa não teve domínio por completo. Janaína rouba. Volta atrás para Lorena. Por elevação na cara do gol. Pintou a Janaína. Tentou de primeira. O chute foi fraco. Segurou a goleirona desse Rio. Já sentiu ali, está fazendo uma massagem rápida. Me parece ser a Lori. Já confirmação da competente Amanda Ferronato, que está bem próximo ali, onde está a técnica Cris Souza fazendo as orientações. E também tem o pessoal do departamento médico, fisiologia, ali atendendo as atletas. Reposição então para a equipe do Taboão na quadra defensiva desse Rê. 15 minutos e 54 segundos para terminar o primeiro tempo. Esticou no fundo, inverteu a jogada. Não chega para a marcação. Não chega também a Natalinha. Bola volta. Agora roubou o Taboão, deixou no meio para a Vanessa. Inverteu. Muito forte para a Natalinha. Taboão que já faz algumas mexidas. Já está na quadra de emoção. Então para dominar lá pela esquerda. A Surreis, a capitã. Bola sobra com a Luana Moura. Mais à frente, Vanessa foi para a bola. Ludmilla não deixa passar. 15 minutos, 28 segundos para acabar este primeiro tempo. A informação depois desse ataque, olha a Lorena, tentou no meio de duas. A proteção, a bola sai pela linha de lado. Informa Amanda Ferronato. A Lore, que está recebendo atendimento médico, está fazendo liberação tibial. Ela que estava ali sentada do lado da PAN, elas que são irmãs gêmeas e defendem a mesma camisa. A mesma camisa, hein? É uma honra muito grande. É uma honra muito grande. Acho que
Ontem o Luciano Bernardi falava comigo que não só de a questão do gênio de serem irmãs gêmeas, as duas têm qualidade para vestir também uma camisa de uma grande equipe, hein, Amanda Ferronato? Isso mesmo. E além das irmãs aqui do Taboão Magnus, a gente também tem duas irmãs gêmeas no time do Pato Branco, que é a Lisa Gomes e a Susan Gomes. Vem para a reposição de bola, então, já tranquiliza, volta mais atrás a equipe do Taboão. Essa é a Natalinha, domina para na frente da Lorena, fez o pêndulo, foi da esquerda para a direita, sobrou para a Surreis, mais à frente para Vanessa, tentou acelerar, não chega para a Natalinha, a bola sai em linha de lado. Olha o destaque para você aí da camiseta número 10, a Janaína, da equipe do Clube Campestre de Goiás. Faltando 14 minutos, 47 segundos para terminar o primeiro tempo. Rolou, chegou de bico, bateu a Luana Moura. Chegou um chute surpreendente, a bola saiu à esquerda da goleira Ludmilla. Deu de graça, voltou a equipe do Taboão de calcanhar, sobrou para Surreis, bateu, pegou no braço direito, bateu na rede, foi direto pela linha de fundo. Surreis recebeu açucarado, mas fechou bem o ângulo ali a goleira Ludmilla. Segue a reposição em linha de fundo. Prepara mais uma vez a equipe do Taboão. Mexe nela. Fez o levantamento. Quando tentou pegar de primeira, não conseguiu. Sai pela linha de nada, Surreis. Recebeu o passe da Luana Moura. Reposição então vem Lorena. 14 minutos. Olha a Janaína. Domina. Evitou a saída. Se esforça. Gigante. Forte. A variação da equipe do Clube Campestre. A Janaína, melhor dizendo. Luana Moura. Deixa na direita. Perna esquerda para Vanessa, recebe novamente, já avança na quadra ofensiva a equipe do Taboão, vai vencendo pelo placar de 1 a 0, 14 minutos para terminar a primeira etapa, abriu muito bem, recebe, a Vanessa é opção mais no meio, ela preferiu fazer a infiltração para Surreis, perdeu para Caixeta, mesmo assim ganha reposição de bola na quadra defensiva a equipe do Magnus, do Instituto Lins, do Taboão da Serra, que vai vencendo 1 a 0, 13:51. Equalizou, equilibrou a situação. Clube Campestre de Goiás não foi o que parecia. E é um jogo, digamos assim, movimentado. Quem está nos acompanhando através da CBFS TV, TVN Esportes e também no YouTube está vendo um duelo espetacular. Cledson Coutoni. Espetacular porque o Clube Campestre conseguiu encontrar o estilo de marcação na saída de bola do Taboão. Com isso, também dando trabalho na saída de bola. Não tem mais aquele sufoco lá em cima. Consegue numa meia linha e essa meia linha está dando o sufoco para a saída. Já consegue também trabalhar no ataque com a bola. Thaísa dominou, passo errado, não teve o domínio mais à frente, perdeu a bola então, a Diene, a bola volta para o Taboão, Ana Luísa, mais à frente, coloca para Pão, e inverteu para Surreis, passou de duas, perdeu na sequência, olha a Lorena, jogada bonita, fez um giro de 180 graus, deu mais um drible, é falta em cima dela, jogo parado, uma falta ali, cometida, vai lá, pede desculpas da Pão, fez um drible bonito, a Pão olha... É isso aí mesmo. Jogo parado então. A falta realmente. Olha o replay ali. O corte seco. Foi muito bem, né, Gledson? Sim, a árbitra está correta. Chamou a atenção da jogadora Pão. Porque ela fez a falta e ficou olhando para o lado, pensando que não tinha acontecido nada também no lance. Domina mais uma vez o Taboão. Agora vem com a Ana Luísa. Na velocidade deu mais um drible. Pintou mais um Taboão. Bem a Chris Evelyn. Fez o corte e mandou direto pela linha de lado. 12 minutos faltando, com mais 43 segundos para acabar a primeira etapa. Taboão da Serra domina. Aqui pela esquerda, Ana Luísa. CBFS TV e TVN Esportes, o melhor futsal do mundo, ao vivo e online. Escolha o Sicredi, onde o dinheiro rende um mundo melhor. Domina o Taboão, Ana Luísa. Inverteu lá para a perna esquerda. Tentou mais à frente a Pão. Surreis, recomeça a volta mais atrás, perna esquerda, carimba, a marcação vibra também, a Diene, a bola voltou para ela, ela domina, pisa na bola, vai de um lado para o outro, pode voltar mais atrás, tentou, Ana Luísa vem na marcação, a bola sai direto pela linha de lado, Beatriz se prepara então para a cobrança, Clube Campestre vai perdendo 1 a 0 para a equipe do Taboão Magnus, 12 minutos para terminar o primeiro tempo, jogo eletrizante, movimentadíssimo na tarde desta quarta-feira, ginásio Dolivar Lavarta em Pato Branco, Surreis driblou, se atrapalhou, perdeu a capitã, ficou ali caída e na sequência cometeu a falta, mais uma que comete a equipe do Taboão, em faltas coletivas empatadas,
2-2. 2-2 em faltas, o Taboão também chegando lá na frente. A equipe do Clube Campestre conseguiu equilibrar as ações, como você mesmo falou, PC. O porquê? Não na qualidade, e sim na vontade também. Porque, lembrando, no grupo agora, a gente tem um equilíbrio legal. Mesmo o Taboão vencendo 1-0, vai a 6 pontos. O Celemaster também já tem 6 pontos, já fez 6 pontos. Se a equipe do Clube Campestre faz a vitória, vai a 13 e embola o grupo também. Domina mais uma vez, vem a equipe do Clube Campestre da Velocidade. Tentava ele a Thaísa, se perdeu pela linha de lado. Essa é a Ana Luísa, marcação em cima dela da Diene. Deixou no meio, Pão, recomeça mais atrás. Domina, de um lado para o outro, tenta achar espaços. Vai indo a equipe do Taboão da Serra. Num belo momento, inverteu, voltou para Ana Luísa, chutou rasteiro. Mergulha para tirar. A bola sobra então com a Cris Evelyn. Na hora de sair, bateu em cima na marcação da equipe do Magnus. A Cris, esperta, ganha reposição de bola. Está ali, extenuada, né? Sai aí a jogadora da equipe do Clube Campestre. A Cris Evelyn. Ludmilla. Domina então a Beatriz. Ana Luísa chegou em cima dela. Pão! Bateu de longe, a bola foi direto pela linha de fundo. Você comentava ali, ficou sem saída, tá bom. Marcação lá em cima, complicou um pouco a situação do Clube Campestre. Fazendo esse caixote lá em cima, como o Clube Campestre fazia no Taboão lá na frente, agora o Taboão subiu a sua marcação. E essa saída de bola, vai lá, PC. Olha, chegou o Taboão! Gol! Surreis! Isso! Cerra o punho, levanta na região da altura do peitoral e diz, olha, tô aqui. A capitão do Magnus faz 2 para a equipe do Taboão. Magnus, Surreis, faltando 10:37 para terminar o primeiro tempo. 0 para o Clube Campestre, que solicita o tempo. Vamos acompanhar o que vai falar agora o técnico César Paraíba. Ela anda aqui, quebra, a hora que eu vou já não tá aqui. Então, cara, eu tenho que estar junto o tempo todo. Tá correndo, beleza? Tá? Se sair um pouquinho do meu foco, foi o primeiro gol. Se eu deixar correr um pouquinho na frente, é muito rápido, eu não pego. Tá bom? Presta atenção. Tá bom. Tem muito jogo ainda, tá? Eu preciso só acreditar um pouquinho lá na frente. Vamos, a bola nossa aqui, ó, tá fugindo lá, tá recebendo sozinho. Calma, a goleira ela faz que vem e para. Então domina a bola, segura a bola. Quanto mais tempo ficar lá, é melhor pra nós. O time que mais segurou até agora, terminou 2-0, foi nós. Tá bom? Vamos. Eu preciso ter coragem. Só coragem. Sai, tá bom? Respeite com coragem. Resumiu a palavra, foi o time que mais segurou. Só coragem, falou o técnico César Paraíba. Mas só coragem no futsal... Não adianta? Não adianta. Tem que ter um pouquinho de qualidade, um pouquinho de versatilidade dentro do jogo também. Não adianta ficar lá no ataque e fazer a equipe adversária ficar longe da sua defensiva se você não tem qualidade para chegar no gol. E lembrando, na saída de bola, foi errada, o segundo gol foi da Surreis. Domina então Pablini, PC. Coloca um pouco mais à frente. Vitória, dominou, perdeu, vem o Taboão para fazer mais um! Chutou para fora! Quase chegava o Taboão para completar, para fazer o terceiro. A Pão, que está no destaque na tela para você. Informação, Amanda Ferronato. A técnica Cris Souza, aqui no tempo técnico, pediu para as jogadoras melhorarem o último passe no primeiro lance, que depois que começou a rolar a bola, elas realmente fizeram isso, foram para o ataque. A Cris Souza falando em melhorar o passe, corrobora e também pensa assim, Cledson Goldoni. Essa melhorar o último passe que ela chama, na batida da Pão agora, se ela olha um pouquinho aonde ela estava para a batida, ela faz o terceiro gol. Tem um pouquinho mais de calma na última batida. E essa última batida está tendo várias opções também do ataque. Mais uma vez agora tem bola a equipe do Clube Campestre. 10:21 para terminar o jogo. Girou, tentou, bateu em cima da marcação. Não foi com muita força a Pablini. A bola sobra com a Desiree. Sai jogando na esquerda para Gabi. Mais à frente, recebe a Pão. Tenta inverter a jogada, de graça. Melhor para Pablini. Dribla a primeira, não dribla a segunda, perde bola. A equipe do Taboão da Serra organiza. Gabi, perna esquerda, se mexe no meio. A Pão pede bola. Ela deixa a primeira para Ana Luísa. A Pão aparece na direita, pisa. Prefere inverter, coloca na esquerda para Gabi. Mais uma vez, na velocidade, passe errado. O corte também veio errado da equipe do Clube Campestre. Mas fica com a reposição de bola.
9h48 para terminar este primeiro tempo. 2 Taboão Magnus, 0 para o Clube Campestre. CBFS TV e TVN Esportes, o melhor futsal do mundo, ao vivo e online. Olha a velocidade do Taboão, tentou inverter, forte demais, não foi pra ninguém. A Drica, a inversão de jogada, bola pertence então à equipe do Clube Campestre, por elevação mais à frente, procura na velocidade, corre atrás dela, tenta chegar. A Vitória, pressionou ali a Gabi, apenas fez a proteção, fica com ela, linha de lado, 9 minutos 17 segundos para terminar o primeiro tempo. Hoje, a partir das 20 horas e 45 minutos, em Unidep Pato, enfrentando as Leoas da Serra. Um dos maiores clássicos, é o anfitrião da 28ª edição da Taça Brasil de futsal feminino, enfrentando as Leoas da Serra, campeão de Libertadores da América, campeão de Copa do Brasil. Olha, é um jogão para você. Diana vai enfrentar pela primeira vez numa competição centralizada as ex-colegas, né? São colegas iguais, mas ex-companheiros de equipe. Domina mais uma vez Luana Moura. Mais à frente, pisa na bola Natalinha. A Vanessa volta para a quadra também. Quarteto da equipe do Taboão. Com Luana Moura, Natalinha, Gabi e Vanessa. Gabi recebe. Vanessa na área, tentou de primeira. Dá um toque sutil, perdeu. Agora tentou ligar. Forte demais. Tamires não domina. Deu a bola mais uma vez. Taboão fica com ela. Vai valorizando o tempo. Vanessa. Luana Moura. Vanessa. Mais à frente. Natalinha, marcação em cima dela, não dá folga alguma, tenta chegar, a bola invertida, vem por baixo, se joga, evita a progressão a Tamires. Caixeta volta para a quadra do Clube Campestre, ela aí no destaque, já cobrou o Taboão, Vanessa. Vanessa domina mais uma vez que recebe, na frente, Natalinha, chegou para a batida, Luana Moura, por sobre a meta da Ludmilla, reposição que pertence a equipe de Goiás. Mais à frente, Pablini. Já perderam a bola. Recuperou na velocidade. Vem o Clube Campestre. Tentou. Não conseguiu. Vem a equipe do Magnusinho também. Já recupera o clube. Se atrapalha meio lento. Agora sim chegou para Caixeta. Perna esquerda inverte. Pintou o primeiro gol. Driblou. Vem para o meio. Enquadra o corpo para a batida. Sobra mais uma vez. Domina. Aline pede mais atrás. No drible. Foi forte demais. A equipe de Goiás e cedeu a bola para a equipe do Taboão Magnus. Domina então Gabi lá pela ala direita. Vanessa PC recebendo, informa Amanda Ferronato. Com os dois gols desse jogo, com os dois gols desse jogo, nós chegamos a 100 gols na Taça Brasil de futebol, de futsal, em 14 jogos na competição. 100 gols marcados já em 14 jogos realizados até o momento dessa 28ª edição da Taça Brasil de futsal feminino. Em Pato Branco do ginásio do Olivar Lavarda, olha a inversão de jogada, vem para a cobertura mais uma vez. Aline da equipe do Clube Campestre de Goiás, para Ludmilla, deixa no meio. Lorena, dribla a primeira, dribla a segunda também, divide, protege muito bem, é forte a Lorena, abriu na direita. Janaína para Lorena de calcanhar, Janaína não pega, vem o corte em cima dela, da Laura Moura. Reposição, no destaque a Lorena, já mexe, Janaína, lá pela esquerda, tenta ir para a quadra ofensiva, Caixeta, tirou, causou um problema, agora vem mais uma vez o Magno, olha a tensão, rasteirinha, bateu pro gol. Caprichar no último passe, se referia a isso, a Natalinha estava livre, mas a Luana Moura chutou direto pela linha de fundo. O último passe até está chegando no ataque do Taboão, mas a batida em gol, pouquinho mais de centrar na batida para fazer o terceiro, vai fazer o quarto, vai fazer o quinto se quiser. Agora, a equipe do Clube Campestre, se quer alguma coisa na competição, tem que ter um pouco mais de agressividade no ataque também. Faltando 6 minutos e 1 segundo para terminar o primeiro tempo. CBFS TV e TVN Esportes, o melhor futsal do mundo, ao vivo e online.
Mais à frente, procura Janaína. Toque da equipe de Goiás. Janaína corre atrás dela, desse risco, sai da meta, a bola se perde em linha de lado. 5:45. Jogo movimentadíssimo. A equipe do Taboão vai fazendo 2-0 por hora. Tem muito jogo pela frente e tem ali o clube campestre também que busca marcar o seu gol. Domina a Natalinha, volta atrás, deixa pra Laura Moura. Ana Luísa, Laura Moura mais uma vez, vem pra quadra ofensiva, vem pro meio, faz a drible, bate direto. Ela sai pela linha de fundo, Ludmila estava dela, saiu à esquerda. CBFS TV trazendo para você todas as emoções. 28ª edição da Taça Brasil de Futsal Feminino. O melhor futsal para você. Direto do Dorival Lavarda, em Pato Branco, no querido estado do Paraná. Reunindo os maiores talentos. Essa é uma delas, olha. Ana Luísa, mais à frente, Natalinha, protegeu muito bem. E insiste a linha na marcação. Recomeça mais uma vez, um pouco mais atrás, mas na quadra ofensiva, a Vanessa pisou na bola. Ana Luísa, volta lá e vem para consertar então. Laura Moura. Deixa para Ana Luísa, de primeira volta. PC. Essa é a Natalinha. Vanessa, informa Amanda Ferronato. A técnica Cris Souza acabou de vir aqui pedir tempo técnico para sua equipe. Já teremos a parada então. 4 minutos 41 segundos para terminar o jogo. Janaína abriu o compasso, dominou, pediu a falta, mas se atrapalhou, se desequilibrou. O Taboão vem, evita a saída. Ana Luísa deixou para Laura Moura. Passou errado. Agora vem então a Lorena. Habilidosa essa Lorena. Lá pela esquerda. Duas na marcação. Ela pedala, é forte. Deu um toque só na bola. Laura Moura. Lorena ficou para trás. Então apita. E segue o tempo técnico para Cris Souza. E vamos acompanhar. 4:21 para terminar o primeiro tempo. 2 Taboão Magnus, 0 para a equipe do Clube Campestre. Gente, vamos lá, ó. Legal, bacana, só que é o seguinte, tá jogando muito espaçado. Então o que acontece, ó, a gente tá conseguindo fazer essa bola entrar na pivô, ok, entrou na pivô, só que aí eu tô com essa ala aberta e essa ala aberta. Aí eu não tenho conexão, tá longe. Aí quando dá o passe aqui, ela progride, essa aqui tá caminhando ainda. Eu preciso fechar um pouco mais o jogo. Outra coisa, faz o jogo das três aqui, ó. Deixa pivô para referência e faz o jogo das três aqui, faz andar. Para eu ter quina aqui, ó, eu tive poucas quinas, tá? É uma outra estratégia de jogo que eu posso explorar também. Eu tô dependendo só da bola do pivô e ainda tô aberto. Faz um pouquinho mais jogo de quina para ter a bola da pão. A Gabi fez uma, a Drica acho que fez uma também, mas tá muito pouco ainda, a gente pode fazer muito mais. Então explora um pouquinho mais jogo de quina e aproxima quando a pivô tiver, quando for acionado, tá bom? Fechou? Troca para mim o quarteto. Esse jogo de quina que a Cris Souza tá mencionando no tempo técnico, por que isso? Para fazer as tabelas mais rápidas de ala para usar o pivô. 4 minutos e 21 é o tempo que falta para terminar o primeiro tempo. A bola pertence à equipe do Taboão da Serra. Drica vai para a cobrança. Tem a Pão junto com ela também. Ana Luísa e Surreis. É o quarteto da Cris Souza. É o quarteto do César Paraíba. Tem a Janaína, tem a Lorena, tem a Caixeta. E mais atrás ali na marcação, Aline. Ana Luísa domina para o Taboão da Serra. Volta atrás, se mexe de um lado para o outro, a Pão. Recebeu novamente, Pão, perna esquerda. Vem na velocidade, rolou, recebeu da Surreis. Tentou inverter para Ana Luísa. Ia fazendo certinho, mas vem agora o contragolpe. Clube Campestre tentou inverter, bateu em cima da marcação. A bola se perde em linha de fundo. Voltou muito bem na marcação ali, a Drica. Reposição. Ao destaque para você, Janaína. 3:57 para acabar este primeiro tempo. Prepara-se então para a cobrança. Rola atrás. Aline deixou. Se atrapalhou. Lorena, a bola se perdeu em linha de fundo. Aí Desirê para a cobertura. E vem para jogar para a quadra ofensiva. Ajeitou legal para Ana Luísa. Voltou para Surreis. Mais uma vez ajeita. Arredonda. Chega Drica. Para Surreis. Passou errado. Vem agora Lorena. Na velocidade para Janaína. Ficou na cara do gol para batida. Segura firme Desirê e coloca na velocidade Ana Luísa, estica o compasso, toca no biquinho do tênis, mas a bola vai direto pela linha de fundo. Ana Luísa chegava muito bem, hein? Mais uma vez, vem a equipe do Clube Campestre, placar de 2 para a equipe do Taboão da Serra, 0 para a equipe do Clube Campestre. Você acompanhando aqui na tela da CBFS TV e também da TVN Esportes. Esse é o jogo também do YouTube. Tem para todos os gostos nas plataformas para você acompanhar a 28ª edição da Taça Brasil de Futsal Feminino.
Dolivar Lavarda é o nome do ginásio em Pato Branco. Drica vai para a cobrança. Olha ali, gesticula para se entender. Deixa para Pão. Desirê. Drica passa, pede bola nas costas, subiu e testa. Aline, bola sai pela linha de lado. Olha Aline, fez bem a cobertura. Equipe do César Paraíba enfrentando um dos maiores investimentos, a potência chamada Instituto Lins no futsal feminino. Está resistindo bravamente, viu? Quero saber se o Cledson concorda quando ele disse. Ele não disse que era só coragem, mas estava resistindo porque o sistema tático estava bom. Em que pese o resultado, mas em que pese também as duas forças. Domínio Taboão, Surreis, Pão. Do outro lado, essa é a Drica. Por elevação, a Surreis não tem domínio. A bola sai pela linha de lado. CBFS TV e TVN Esportes, o melhor futsal do mundo, ao vivo e online. A Crona é show de confiança, qualidade e segurança. Olha o Instituto Lins, lambreta, que isso, a bola sobrou para Surreis, driblou, tentou perna direita, bateu na trave, se atrapalhou, a bola sobra para Cacheta. O que fez lá a Pão, o que fez lá a Pão de lambreta, isso todo mundo gosta de ver, rever e rever e ver. Domina então a equipe do Taboão, tentou mais uma vez a Pão, se joga, espalma pela linha de fundo Ludmilla. Bola saiu em linha de fundo, pertence a equipe do Taboão. 2:26, olha só, Pão cobrou a reposição de bola. Bola volta mais uma vez para ela. Já já você vai rever. A bola então fica agora com a equipe do Clube Campestre. A bola saiu pela linha de lado. Reposição para a equipe do Clube Campestre. Aline vai para a cobrança. 2:20. Para serem chocados na primeira etapa. Aline, marcação da Trica. Mais à frente para a Janaína. Não teve o que a Janaína fazer, porque a bola foi totalmente já o passe pela linha de lado. Cledson Goldoni. Para você que nos acompanha, o placar fechado para a equipe do Clube Campestre 0. O Taboão Magnus vai vencendo por 2 gols. Tem muito jogo pela frente. Se esperava, quando aconteceu há 13 segundos o primeiro gol, um placar até maior ainda na primeira etapa. Esperávamos sim, mas a equipe do Clube Celeste... Olha, chegou o Taboão para fazer mais um, perna esquerda, mandou direto pela linha de fundo. A Pão novamente recebeu dentro da área. Olha só, ameaçou a primeira, segunda, na terceira concluiu, mas a bola vai direto pela linha de fundo. Vem agora o Clube Campestre na velocidade. Adiantou demais, foi muito forte. Não teve domínio. A Beatriz complementa Cledson Goldoni. Essa finalização da Pão é o resumo do primeiro tempo. Muita finalização pela equipe do Taboão, não conseguindo colocar a bola na casinha, fazendo 2-0, sim, fazendo o resultado no placar. Mas poderia ser mais? Poderia. E a equipe do Clube Campestre, o porquê que ele consegue equilibrar nesse 2-0? Ele fica muito, muito baixo essa marcação, uma marcação meio mista, como uma marcação lá embaixo também, marcando na 1. Mas lá na frente, 7 lançamentos direto de trás da sua área, em cima, por cima mesmo, não colocando nem a bola por baixo, chegando no toque. E um detalhe, a primeira finalização da equipe do Clube Campestre, faltava 3:27 para acabar o primeiro tempo. Vem agora a equipe do Taboão. Drica passa no meio para Pão, mais à frente para Surreis. Drica aparece do outro lado, atrás tem a Pão, duas na marcação, chega o último toque, é da Beatriz, bola sai em linha de lado, reposição para a equipe do Taboão. Instituto Lins domina mais atrás, adiantou, preparou para o chute, não chutou, bola volta mais uma vez. Tenta a equipe do Taboão, Drica de um lado para o outro. Thalia perdeu a bola, vem a Lorena, dividiu, veio bem a marcação da Thalia, a bola sai pela linha de lado. Reposição para a equipe do Clube Campestre. Estamos na contagem regressiva, 45 segundos para terminar o primeiro tempo. Taboão 2-0 para a equipe do Clube Campestre. Olha, pisou na bola de um lado para o outro. Aline, bola volta para a Lorena. Lorena de um lado para o outro, insiste na marcação, a Luri com ela, autora do primeiro gol. Agora deu o drible, girou na frente da marcação. Vem a Janaína, insistiu a Surreis, trombou na sequência. Janaína muito forte, a Surreis tentou dar um toque ali para desequilibrar. A árbitra pede a distância para reposição. Janaína vai, ela mesma para a cobrança. 26 segundos, rolou para trás, tentou de longe, chuta fraca. Agradece a Desirê. Rola rapidinho. De um lado para o outro, a bola com a Pão. A Pão pisa na bola. Fecham-se as portas para ela através da Janaína. Surreis. Do outro lado, Thalia. Mais à frente, Luri.
Thalia mais uma vez. Vai soar na mesa, vai acabar essa primeira etapa. 2 para a equipe do Taboão, 0 para a equipe do Clube Campestre. Termina o primeiro tempo. Tem muito mais no segundo tempo. Tem muito mais, tem mais 20 minutos cronometrados. Olha aí, Instituto Luiz de Taboão da Serra, o Taboão Magnus, vence por 2-0 a equipe do Clube Campestre de Goiás. CBFS TV e TVN Esportes, esse jogo também no YouTube, o melhor futsal do mundo, ao vivo e online. Tudo aqui, Denilson. Conexões, quadro de distribuição, acessórios. Mais alguma coisa? A Crona é show, né? Tem tudo pra hidráulica, elétrica e esgoto. Falando nisso, tá faltando luva de esgoto. Jairo, joga uma luva da Crona aí. Demorou. Conexões, quadro de distribuição, acessórios. Uma janela de vidro. Xiii. Ainda bem que a Crona é show. Confiança, qualidade e segurança. A Crona é show. Viva! Viva o consumo consciente. Viva! Viva a cooperação. Viva a sociedade alternativa. Se eu quero e você quer, a gente faz acontecer. Existe uma alternativa mais justa e sustentável para tudo, inclusive para a sua vida financeira. O Sicredi rende mais para você e para todos à sua volta, porque reinveste recursos na sua região. Escolha o Sicredi, onde o dinheiro rende um mundo melhor. Vigésima oitava edição da Taça Brasil de Futsal Feminino. Ginásio do Olivar Lavarda na cidade de Pato Branco. Intervalo de partida, estamos de volta. Olha, vamos analisar os melhores momentos desse Taboão Magnus 2, Clube Campestre de Goiás 0. Taboão Magnus de São Paulo, com os comentários de Cledson Goldoni. E você acompanha também os gols e os melhores momentos da primeira etapa. Num começo de partida alucinante, a Lori fazendo 1-0 no lançamento fenomenal também da Vanessa, lançamento preciso, dava a impressão que o jogo ia ser como foi o primeiro jogo do Taboão, 15-0. Mas a partida não foi no placar elástico como a gente pensava. Com isso, a equipe do Clube Campestre conseguiu organizar defensivamente, conseguiu marcar um pouquinho mais. A goleira, a Ludmilla, teve muito trabalho nesse primeiro tempo da equipe do Clube Campestre, muito mesmo, fez muitas defesas, um repertório vasto de ataque, direita, esquerda, usando pivô, muitas finalizações no gol do Clube Campestre. Mas o Clube Campestre, como disse o seu próprio treinador, um pouquinho mais de coragem. Eu achei que essa coragem faltou no momento do ataque, no ataque principalmente ofensivo, na construção ofensiva. Defensivo até consegue marcar certinho no quadrante, bonitinho, faz uma saída de bola até às vezes compactada, mas não consegue lá no ataque fazer essa finalização. E no 2-0, fazendo da Sul Reis, uma saída de bola, foi duas bolas saídas erradas em consecutivo, em menos de 30 segundos, da equipe do Clube Campestre. E na primeira, a Sul Reis roubando a bola e fazendo 2-0 para o Taboão Magnus, fazendo o placar onde a gente já pensava também que poderia ser mais. Até a gente está vendo a finalização, a única finalização assim, mais construtiva da Janaína, a número 10 da equipe do Clube Campestre. Uma jogadora que gosta do 1 contra 1,
gosta de estar fazendo essa jogada de ala, principalmente. Temos que ressaltar na equipe do Taboão, a Drica entrou bem no segundo quarteto também, a Luana Moura muito bem no primeiro quarteto, a Vanessa também é uma jogadora já experiente, gabaritada também, junto com a equipe toda do Taboão, precisamente nesse segundo tempo que vai acontecer. A equipe do Clube Campeche, se for sair mais para o jogo, pode ser até bom para a equipe do Magnus, como foi no primeiro lance, marcando lá em cima e marcando um pouquinho fora de padrão. Marcou fora de padrão, tomou o bolo atrás com 17 segundos. Onde a equipe do professor César Paraíba tem que ter um pouquinho mais de agressividade nessa marcação, principalmente de ala. Ele falou no tempo técnico, ele pediu também, quando a marcação está com a sua adversária na frente, esquece a marcação. A marcação anda e a marcação anda sozinha, a adversária anda sozinha. Então, essa andada, se não tiver ganhado um pouco de quadra, usa um pouco mais de versatilidade para acompanhar no individual. Se perder no olho a olho, aí vai ficar difícil. A equipe do Taboão tem qualidade, sim. E coloca em quadra isso também. Mas a última batida, principalmente aquela bola no gol da equipe do Taboão, se fosse um pouquinho mais caprichado no primeiro tempo, o placar seria mais elástico, sim. E com isso, o Taboão fazendo 2-0, fazendo 6 pontos também no seu grupo, pensando já numa classificação em primeiro colocado. Sim, porque primeiro colocado? Porque a equipe da CL Master do Rio Grande do Sul também já venceu de manhã, venceu 6-3 e também fazendo 6 pontos. Então amanhã a gente tem a decisão desse grupo, vai ficar para a última rodada, porque as duas equipes vão chegar na última rodada com 6 pontos, PC. A gente ainda está no intervalo, os dois técnicos estão passando as suas orientações, tanto do Taboão Magros, Instituto Lins, enfim, como você queira, e o Clube Campestre de Goiás. Passando também as suas informações, o técnico, o senhor César Paraíba. E aí, o quarteto da equipe do Instituto Lins, com a Desirri, a Lori, a Luana Moura, a Vanessa e a Nathalie, que começaram. Vamos ver se elas retornam também para o segundo tempo. Retorna com essa mesma formação a técnica Cris Souza. Já o quinteto do Clube Campestre de Goiás, com a Ludmila, Aline, Lorena, Caixeta e Janaína. Intervalo de partida, você acha o seguinte, meu amigo, como é que vai ser? Eu pedi, sempre estou fazendo essa pergunta, para saber qual é a visão de muitos. O Magnus, obviamente, vem para cá com o seu know-how de ser um dos semifinalistas e também grandes possibilidades de chegar à grande final. As Leoas da Serra, talvez com não a mesma potencialidade, mas bem próximo ali. A Unidep Pato é sediante, também está bem próximo ali. Está no mesma chave que a equipe das Leões da Serra. Cianorte, time forte. Tem também a equipe da Celemaster. Esse é um grande detalhe. E você diz o que, hein? Essas 4 vagas. Dá para tirar o Magnus já com uma vaga e as outras 3, as restantes brigam por essas vagas? Eu não vou tirar o Magnus fora, porque ele vai precisar vencer, porque lembrando que só classifica o primeiro. Classifica o primeiro e o melhor segundo. Se o Magnus vencendo nesse jogo, vai fazer 6. Com a Celemaster, vai ter a decisão na última partida amanhã. Lembrando, o outro no grupo A, a decisão vai ficar hoje à noite entre o Unidep e a equipe das Leões. E o Cianorte, você mesmo lembrou, a equipe do Cianorte já fez 6 pontos, então já joga todo o favoritismo em cima deles, delas, e consequentemente para a última rodada já chega grande. Tá aí, portanto, apita a árbitra, rola a bola, vamos para mais emoções, vamos para mais 20 minutos de Clube Campestre de Goiás enfrentando a equipe do Taboão Magros. A bola vai pela linha de lado, reposição então que pertence mais uma vez à equipe do Taboão Magros, vence pelo placar de 2-0. Sempre é bom lembrar para você, espectador, que está aqui na CBFS TV e na TVN Esportes. Não mudam de lado as equipes, seguindo os protocolos da Secretaria Estadual de Saúde e também da Secretaria Municipal de Saúde em razão da pandemia. Mas está gostoso aqui, todos os protocolos da Confederação Brasileira de Futsal, todos os protocolos da Secretaria de Saúde, um belo evento realizado aqui em Pato Branco e reunindo as grandes artistas da bola do futsal feminino. Vanessa, lá do outro lado, gira de um lado para o outro. Essa é a Luana Moura. Luana Moura volta mais atrás, Natalinha.
Vanessa fez o corta-luz, a Luana Moura. Deixou para a Natalinha, mais à frente para a Loure. Arriscou, bateu de perna esquerda, volta, tira de qualquer maneira. Janaína manda pela linha de fundo. Reposição para a equipe do Taboão Magros. Faltando 19 minutos, 11 segundos para acabar a partida. Este já é o quarto jogo desta quarta-feira, quarta rodada. Amanhã mais 6 jogos para completar a fase de classificação. Sexta-feira tem as semifinais, sábado tem a grande final. Domina a equipe do Clube Campestre. Mais à frente, passe errado, mais uma vez, da bola de graça. Tudo que o Taboão quer. O Taboão Magros é ficar com o domínio da bola para organizar as suas jogadas. É o que a Cris Souza, a técnica, na sua planilha ali, explanou muito bem para suas comandadas. Chegou batendo rápido a Luana Moura. Bateu em cima da marcação, mais uma vez a reposição de bola. Vai mexer nela. Olha ali a caixeta. A Vanessa quem vai para a cobrança. Canhotinha de ouro, ela voltou mais atrás. Tentou chegar na velocidade. Melhora a proteção, Ludmilla sai da meta e fica com ela. Pede então a Janaína lá na esquerda. Tentou tirar a manda para a quadra ofensiva. Mais uma vez, é a quarta vez que erra o passe o Clube Campestre. Então agradece o Taboão. 18 minutos 38 segundos para terminar o jogo. Ludmilla, Janaína aqui na direita. Japete recebe a marcação da Loure, passou no meio, triangulou legal, pedalou Aline, voltou, mas veio a marcação da Vanessa. Último toque foi da Aline. Essa aí, hein? Com a camiseta de número 5 da equipe do Clube Campestre. Agora saindo de lado. Reposição. Luana Moura. Marcação em cima dela. Deu de um lado para o outro. Loure, volta para Luana Moura. Antes no primeiro tempo eu falei, Lala Moura, o cara já aqui no YouTube. Não é Lala Moura, é Luana Moura. Luana Moura domina para a Natalinha. Deixa para a Vanessa. Mais à frente agora para a Luana Moura. Olha, ela vai vindo. Contra fez 2 gols, né? Fez inclusive o gol de pênalti. Olha, a Luana Moura ficou na risca da área. Se atrapalha a caixeta. A bola fica mesmo assim. Sai jogando a Lorena. Mais à frente para a caixeta. Deixa receita, meta, protege. Ela vai direto pela linha de lado. CBFS TV e TVN Esportes. O melhor futsal do mundo. Ao vivo e online. A Crona é show de confiança, qualidade e segurança. Domina o Taboão Magnus. Essa é a Loure. De primeira rolou, recebeu mais uma vez para a perna esquerda da Natalinha. Bateu! A bola foi na trave, voltou Janaína, recuou para a Ludmilla. Essa é a caixeta. Volta atrás, Aline. Lorena, marcação da Vanessa. Inverteu para a caixeta, parece para marcar a Loure. O time de Goiás toca a bola de um lado para o outro. Caixeta por elevação. Aceita na região torácica. Coloca na quadra de emoção. Vem a marcação da Vanessa. Não tem a progressão, Aline. Bola vai pela linha de lado. Reposição mais uma vez. É da equipe de Goiás, do Clube Campestre. 17 minutos, 10 segundos para terminar a partida. 17-10. Você vem aqui com a gente e acompanha todos os detalhes. Bola sai em linha de lado. Mais à frente agora para a Natalinha. Natalinha dominou. O Taboão vem mais uma vez para a quadra ofensiva para a Loure. O Taboão Magros pisa na bola, volta, deixa para a Vanessa. Na direita, Natalinha. Recebe mais uma vez. Vanessa está aqui na esquerda. Natalinha dribla, ganha da primeira, não ganha da segunda. Melhor para a Lili. Vem a marcação da Loure. Reposição aí para a equipe do Clube Campestre. 16:43 para terminar o jogo. 16:43. Quando o jogo é bom, o tempo passa rápido demais. Olha a caixeta de longe. Marcação da Luana Moura. Ela chutou, não pegou em ninguém, direto pela linha de fundo. Tiro de reposição. Pede desculpas. Tá valendo. 16 minutos 35 segundos para acabar. Luana Moura. Lá do outro lado recebe. Perna esquerda. Luana Moura vem para consertar. Recebeu o toque da Loure, mais ou menos. Sai a Loure, volta a Gabi para a quadra da emoção. Já deu o primeiro toque na bola. Luana Moura adianta-se, perde com bola e tudo pela linha de lado. Cobra rapidinho. Olha a Janaína. Voltou para a caixeta de primeira. Desirê! Que defesa espetacular. O Magno deu de graça. Sobrou para a Janaína. Vai dominar. Tentou o drible. Agora perdeu. Vem o Magno. Está bom. Não valia mais nada. Cancelou, paralisou. Porque a caixeta está sentindo caída lá depois do chute. Vai chamar atendimento médico. Mas era fatalmente. Olha só. Caixeta de primeira, defendeu então a Desirê, na sequência ficou caída ali, sentiu e já estamos ali com atendimento. Caixeta vinha na velocidade, 2 para a equipe do Magros, 0 para a equipe do Clube Campestre.
Clube Campestre agora conseguiu essa transição com uma bola rápida da lateral, quando a Caixeta fez a batida, mas a Desirê fazendo uma bela defesa, participando desse segundo tempo. É o Clube Campestre que vai perdendo por 2-0. Domina mais uma vez, Gabi, inverte na direita. Tá bom, estava com a bola, Vanessa. Luana Moura, mais à frente, que toque, que drible bonito seria. Olha, a Luana Moura de perna esquerda. Gol! Do Tabão Magnus, Luana Moura. A Natalinha também disse assim, olha... Só faz, vem pra cá, dá um abraço, comemora. O Tabão Magnus está fazendo o terceiro gol diante da equipe do Clube Campestre de Goiás. Luana Moura, 3, Tabão Magnus, 0 pro Clube Campestre. Cledson Goldoni. Você falou tudo, faz e me abraça, né? Porque a Luaninha fez um toque simples, a goleirona tentou fazer o movimento para sair de embaixo, mas aí sobrou sozinho a Luana para fazer o 3-0. Natalinha deu um toque espetacular, espetacular para Luana Moura. Percebe. Bola volta mais uma vez. A informação chegando com Amanda Ferronato. E com o gol de hoje, a Luana Moura marca o seu 5º gol na Taça Brasil de Futsal Feminino. Domina então mais uma vez. 5º gol. Já vai se tornando uma das artilheiras da 28ª edição da Taça Brasil de Futsal Feminino aqui em Pato Branco, Cidade 7, no estado do Paraná. Reunindo 11 estados, mais o Distrito Federal para a disputa. 15 minutos para serem jogados. Vanessa, Luana Moura, para Vanessa no meio de três. Com a perna esquerda, vem por baixo, é falta em cima dela. Paralisa o jogo e vai pintar cartão amarelo para Janaína. Está caída, vai esperar levantar a árbitra da partida. Ela concorda com a marcação e automaticamente também com o cartão amarelo. Camiseta número 10, a Janaína, cartão amarelo merecido. Merecido sim, ela fez a perna por baixo, o jogo de futsal se joga de pé. E ela estava deitada, principalmente no movimento que ela ia em progressão para o gol da jogadora do Taboão. CBFS TV, transmitindo para você todas as emoções juntamente com a TVN Esportes. Esse jogo é o jogo também do YouTube. Antes a gente teve uma informação, já a gente conversa, que também tem gêmeas que jogam no Leoas da Serra. E a Amanda Ferronato vai apurar. Também tem, ela estava informando os times que têm atletas gêmeas que estão disputando essa Taça Brasil de Futsal Feminino. Teve um que está participando do chat aqui no YouTube e informou pra gente. Olha a Luana Moura, bateu direto! Gol! Do Tabão Magnus! Comemora, agradece, olha para o céu e antes faz uma comemoração. A La CR7, Luana Moura, barreira abriu, a linha abriu. Luana aproveitou esse descuido, meteu para o fundo da rede. Tá bom, Magnus, 4, Clube Campestre Goiás, 0, Cledson Goldoni. Uma batida da Luana seca, né? Mas a barreira não pode abrir. Mexeu, passou a bola e tá lá no placar 4-0. 4-0, vem mais uma vez. Olha, tentou a Natalinha. Bateu em cima da Lorena. A bola volta. Luana Moura. Ajeita, deixa pra Lori. Mais atrás tem a Gabi. A Gabi Pet já recebe. Marcação da Lorena em cima dela. Mais à frente tentou. Outra vez a Luana Moura. Mas dessa vez ela manda direto pela linha de fundo. CBFS TV e TVN Esportes. O melhor futsal do mundo ao vivo e online. Escolha o Sicredi, onde o dinheiro rende um mundo melhor. Prepara-se mais uma vez. Agora, a equipe do Tabão Magnus, depois desse ataque na cara do gol, tentou Suzy Reis, driblou, perna esquerda. Gol! Tabão Magnus, Suzy Reis. A capita do Instituto Nins. Drible bonito, perna esquerda, tirou, bateu, surpreendeu a Ludmilla. Não deu também para a cobertura. Faz mais um, já começa a virar goleada, faltando 14 minutos, 9 segundos para terminar a partida. 5 para o Tabão Magnus, 0 para a equipe do Clube Campestre, Surreis.
O Reis, cara com a goleira, tirou, lambeu a bola ali, fazendo 5-0, usando toda a sua experiência com 38 anos. Amanda Ferronato. Com esse gol da Luana Moura, ela faz 6 gols na competição e se iguala com a Gabi do Cianorte, que também tem 6 gols na competição. E a Janaína, do time do Clube Campestre, recebeu o segundo cartão amarelo, então automaticamente ela está fora do próximo jogo. E aí está suspensa do próximo jogo, que joga também no dia de amanhã, né? Último dia da fase de classificação. Depois, na sexta-feira, somente os 4 melhores, os 3 primeiros colocados, mais o segundo melhor colocado. Domina então mais uma vez Ana Luísa. Ana Luísa volta mais atrás, deixando onde está a Drica. Drica passa na rapidez para Gabi. Surreis devolve para Gabi. De um lado para o outro, essa é a Drica. Surreis, infiltrada lá Ana Luísa. O Taboão Magros vai para a quadra ofensiva. Tem um topo acerrado, agora vem 3 contra 2. Na velocidade, mais uma vez de longe. Carimba, bateu em cima da Drica. A Drica domina, deixa curtinho para Gabi. Já começa a sair tocando a bola a equipe do Taboão Magros. 13 minutos, 3 segundos para terminar o jogo. Na velocidade vem mais uma vez Surreis, autora do último gol até então. Placar parcial, Taboão Magros vence 5-0 o Clube Campestre de Goiás. A equipe do Taboão Magros, que representa o estado de São Paulo. Opa, pisando a bola, levanta então. Vem a Janaína, é forte. Falta em cima dela Ana Luísa, pede desculpas. A falta aconteceu. A falta aconteceu sim, no costado da defensiva. A Janaína saindo no contra-ataque, usou o braço em cima e também deu um toquinho por baixo. Agora faltam 12 minutos, 42 segundos. Aí novamente dando a saída na bola. Essa quem recebe ali pela ala esquerda, Cris Evelyn. Mais à frente, a bola volta, pisou, deu um drible bonito. Não conseguiu avançar, mesmo assim a Beatriz. Ana Luísa já recupera. Pisou na bola para elevação para Surreis. Se chocou, sentiram. A Ludmilla ficou caída lá. E vai paralisar a partida para atendimento médico. Enquanto isso, a gente lembra você. CBFS TV e TVN Esportes. Esse jogo também no YouTube. O melhor futsal do mundo, ao vivo e online. Já se recuperou a Ludmilla. Agora o passe foi errado. Mais uma vez a informação checando com Amanda Ferronato. Referente às irmãs gêmeas que a gente citava no início do jogo, temos também irmãs gêmeas. A Amanda, do time das Leoas, do time de Laje, Santa Catarina, e a Carol, do time de Chapadão. Vem então na velocidade. Tribal primeiro, tribal segundo, se colocar por bem, ficou na cara do gol, colocou nas costas, mesmo assim dominou, girou para a batida. Ana Luísa vem para fazer o combate da Diene. Olha se é questão de um palmo mais à frente, o toque lá da esquerda da Lorena, fatalmente teria livre e grandes possibilidades a equipe do Clube Campestre de fazer o primeiro. Domina então na quadra defensiva, recebeu a Thalia, deixa para Surreis, de volta agora para a Drica, se mexe bastante, essa é a Thalia. Drica, mais uma vez, Ana Luísa pisou, voltou para Surreis, perna esquerda bateu, Ludmilla voou e faz a defesa. Não tocou nela, ela estava na bola, saiu à esquerda, reposição então que pertence à equipe de Goiás. 11 minutos 25 segundos, Diane tentou dar um toque mais à frente, bateu em cima na marcação. A Drica quem estava no combate, Diane mexe nela, voltando um pouco mais atrás, Beatriz lançou no vazio para ninguém. Não foi para a bola então a Thaísa. Bola volta. Drica. Drica domina. Voltando para a Thalia. Thalia da equipe do Taboão Magros. Essa é a Drica. Rasteirinha para Ana Luísa. Na velocidade tentou inverter para a Thalia. Adiantou, tomou ali à frente. A Thaísa roubou. Agora vem. A Diene domina. Deu o drible seco ainda ela. Marcação da Ana Luísa só na bola. Foram para o solo, na quadra de emoção, mas não houve nada. Choque normal de jogo. Ana Luísa adianta. Mais um choque normal de jogo. Diana insiste na marcação. Junto com ela aparece a Thaísa. Agora volta para a Thalia. Domina. Para na frente da marcação. A Diana não vai na dela. Prefere recomeçar então com a Drica. 10:33 para acabar o jogo. 10:33. Tá bom, mais uma vez vai vencendo. Vai chegando a 6 pontos. Olha o passe errado. Adianta demais. Perde, não tem domínio então. A Tamiris saiu jogando. Desirê. Deixa pra Thalia.
Poder elevação mais à frente. Tentando buscar a Ana Luísa Tomiru. Recua mais atrás. De primeira, subiu. Testou para o domínio. Surreis. Bola foi forte e alta ao mesmo tempo. Alta sim para Surreis. Mas um detalhe. A Ana vindo na referência do Taboão. Usando agora a Cris. Usando a Ana como referência no pivô. Para fazer o 3-1. Vem mais uma vez, Ana Luísa deixou para Thalia, pode voltar para Ana Luísa, demorou demais, rolou, perna esquerda, chuta! E chuta forte ali o Abão, que acabaram de entrar na quadra da emoção. Mesmo assim ganha reposição a equipe do Taboão Magnus. Thalia vai para a cobrança. Chegamos na contagem dos últimos 10 minutos do segundo tempo. Dominou, vem Ana Luísa, ajeitou, bateu o Abão! Sai à esquerda da Ludmilla. Usando o pivô, né? O Pão veio, fez a bola no pivô. A pivô devolvendo certinho. Só a bola foi parar pra fora do gol. Perdeu mais uma vez agora, Pão. A bola sobrou pra Thalia. Pegou embaixo. A bola subiu demais. Agora vem da velocidade. Tenta colocar mais à frente. Foi forte demais. Não tem o domínio, então a Pablini. Chegava junto com ela também ali a Tamires. A bola fica com o Taboão, com a Thalia. Vem pra quadra ofensiva. Taboão vem quando vem, vem fulminante. Essa é a Pão. Perna esquerda abriu espaço para a batida. Bateu em cima da Etienne. Bola volta para ela. Pede também Ana Luísa. Aparece a Pão como opção. Ajeitou lá pela direita. Chegou, bateu. Ludmilla espalma pela linha de fundo. Chute forte da pequenina Drica. Ludmilla defendeu. Espera. Dá uma esfriada no jogo. Tem reposição de bola a equipe do Taboão Magnus. É lá pela direita. 9 minutos, 11 segundos para terminar o jogo. 5 Taboão Magnus. 0 para a equipe do Clube Campestre. Ludmilla está lá. Agora sim. Vai levantar. Vamos para o jogo. Ainda tem mais 2 confrontos na tarde de hoje. Começa na noite o próximo confronto às 18 horas e 30 minutos. Cobra rapidinho, a Drica domina. Voltou, tentou mais uma vez de perna esquerda, voltou. Ajeita a Thalia, deixou para Ana Luísa. Enchapou, colocou. Tentou, só dar um toque sutil, a bola subiu demais. Ainda teve defesa. Era a Drica. Reposição, olha só, Ana Luísa achou a infiltração, mas veio o corte junto da equipe do Clube Campestre. 9 minutos e 3 para terminar o jogo. Voltou de perna esquerda, Pão, pegou de primeira. É um time que sabe tocar, tem habilidade, dribla e bate. E todas do elenco, bate, bate muito bem. Roubou mais uma vez, a Pão deixou para a Drica, no meio das canetas. Gol! Taboão Magnus, Drica! Faltando 8:48 para acabar o jogo. Drica faz no meio das pernas da goleira Ludmilla. A bola foi morrer na rede. Eu disse, bate muito bem, dribla muito bem, chuta um certeiro. O Taboão Magnus está fazendo o seu 6º gol. 6 para o Taboão Magnus, 0 para o Clube Campestre de Goiás. O Clube Campestre tinha a bola na mão da sua goleira, mas nessa reposição a Pão roubou essa bola e definiu para a Drica sozinha, batendo na saída da goleirona, fazendo 6-0. Vamos ter que ressaltar um pouquinho, a equipe do Clube Campestre, a sua goleira, ela está fazendo um espetáculo, está pegando mesmo, onde está o clube, tá bom, poderia estar com mais gols se não fosse a goleira do Clube Campestre. Então tem reposição agora a equipe do Clube Campestre na quadra ofensiva. 8 minutos e 41 segundos para terminar o jogo. CBFS TV e TVN Esportes. O melhor futsal do mundo ao vivo e online. Mais uma vez chegou ali o Taboão, chutou em cima da marcação, a bola foi direto pela linha de fundo, quase fez mais um. Prepara-se então a equipe do Taboão Magnus para repor. Aparece para o chute, Pão, mas chuta longe da meta de Ludmilla. É a reposição que pertence à equipe do Clube Campestre de Goiás. 8 minutos, 17 segundos para acabar, se atrapalhou! Gol! Tamires! O Clube Campestre desconta no marcador. A goleira Desirê se atrapalhou e asseguraram a bola fácil
mas não tem nada a ver com isso. A Tamiri chegou, dividiu, colocou pro fundo da rede, desconta no marcador, aqui no Dolivar Lavarda em Pato Branco. 6 para a equipe do Taboão Magnus, 1 para a equipe do Clube Campestre. Cledson Goldoni fez um lançamento cumprido, vai lá PC. Pode concluir. Vou concluir daqui, a Ludmilla fez um lançamento longo, a Desirê foi fazer um movimento para encaixar a bola, soltou, aí não tem, tinha nada com a história, a Tamires colocando para o fundo da rede, colocando mesmo, empurrando para o fundo dos redes, porque sobrou para ela dentro da área. Sobrou mais uma vez, mas é falta que pertence à equipe do Clube Campestre. Vai mais uma vez para a cobrança, a equipe do Clube Campestre. 2 na barreira da equipe do Taboão Magnus, que vai vencendo pelo placar de 6-1. 7:58 para acabar a partida. Autorizada. A árbitra fica por ali. A Desirê orienta a sua marcação. Partiu para o chute, bateu direto a Tamires em cima da marcação. Na sequência chutou. Último toque foi da equipe do Clube Campestre. A Luana Moura, quem estava na barreira. E ela já sai, dá um tempo. Técnica Cris Souza altera o seu quarteto. Desirê por elevação mais à frente. A bola fez inversão, caiu pela linha de lado. Mais uma vez agora tem a equipe do Clube Campestre, a bola a seu favor. Por elevação mais à frente, deu de graça, tá ali. Marcação, deixou para Pão. Pão volta mais PC. Atrás, Ana Luísa. Informa Amanda Ferronato. A técnica Cris Souza, juntamente com a técnica Tiana, são as únicas mulheres que estão à frente do comando das equipes. Tentou mais uma vez, chutou em cima da marcação. Na primeira, na segunda, insiste a equipe do Taboão Magnus. Melhor para a equipe de Goiás. Segurou a goleira Ludmilla. Detalhe importante, a gente comentou até ontem, né? Uma competição, a Taça Brasil de Futsal Feminino. 2 mulheres apenas no comando de um total de 12 equipes. 12 ou 13 equipes, hein? 13 equipes, onde as mulheres estão entrando nesse cenário também, mas como é o futsal feminino, tinha que ter mais. Eu também sinto falta desse semblante feminino nas suas as técnicas também. E lembrando, a Tamires fez o segundo gol dela na competição da Taça Brasil. Tempo solicitado, vamos acompanhar o que diz a técnica Cris Souza, que solicitou o tempo da equipe do Taboão Magnus. 6:49 para terminar. Quem que eu preciso ficar impondo um jogo de correria? Um jogo de loucura, que eu tenho que matar a jogada aqui, ou que eu vou perder a bola na transição, vou dar gol pro adversário, não dá, né? Então faz o seguinte, trabalha mais a bola, fica mais com a bola, aparece para fazer as manobras, aciona o pivô, não significa que tem que ir o pivô e já girar aí dentro, começa de novo, articula de novo, tá certo? A Ana agora vem para segurar a bola, só avalia para mim, Ana, se você vem... Já joga como referência ou vem pra ajudar a jogar também, pra fazer aqui, tá? Mas é isso aqui, ó. Faz o jogo andar aqui, ó. Faz o jogo andar nas costas da primeira linha, eu já tenho o Kino aqui. Entrou no pivô? Tá bom. Foi o que eu falei, organiza, começa de novo. Trabalha a bola, movimenta de novo. Faz andar. Gasta o tempo, administra o tempo. A equipe da Cris, ela quer que não entre na correria. Não entra na correria porque a equipe do clube campestre faz essa correria. E ela não quer que a equipe dela caia nessa armadilha também. Que saia tocando a bola, faz a quina, as jogadoras vêm jogando junto, com qualidade, usando a pivô. A pivô, a Ana, ela vem de costa e também vem participando como ala. E nessa ala, ela vem ajudando a fazer essa saída de bola em 4 também. Tá bom, Magnus domina na quadra defensiva, abriu lá pela direita. PC. 6:35 para acabar a partida. Thalia pisa na bola. Tem um tom mais à frente na velocidade para a Drica. Saiu Ludmilla, tentou. Por baixo Ludmilla. Evita o que seria o 7º gol. Aí a árbitro entendeu que a bola saiu. Não teve o domínio por completo ali a Pablini. Reposição de bola mais uma vez para a equipe do Taboão Magnus. Fala Amanda Ferronato. Apenas para complementar a informação referente à participação das mulheres, dos 13 times participantes da competição, 9 deles têm mulheres na comissão técnica, totalizando 16 mulheres, e o Taboão Magnus é o que mais tem mulheres, 4. Tem um chutou prensado. Há também um movimento, e um movimento plausível, de que as comissões técnicas sejam em sua maioria e em sua totalidade, já que é o futsal ou o futebol feminino, toda nessa sequência, e não é nem questão de
vamos conversar, né? Que seria plausível. Sobrar com a Thalia para a batida. A bola quicou e ela não calculou, pegou de rosca nela. Ela foi direto pela linha de fundo. Reposição para a equipe do Clube Campestre. O Clube Campestre querendo essa bola longa, né? Não tem qualidade para sair lá de trás, onde a equipe do Taboão consegue fazer essa transição defesa-ataque. Mas interessante, né? A décima defesa de média a difícil da goleira Ludmilla no jogo. O Taboão domina mais uma vez com a Gabi, mais à frente com a Thalia. Entramos nos últimos 5 minutos para serem chocados desta partidaça de futsal. Na 28ª edição da Taça Brasil de Futsal Feminino. Natalinha. Recebe e já vai para cima da marcação. Vai tentando driblar. Parou na sua frente a Pablini. Natalina já mexe na bola, deixa mais atrás para a Lori. Ela que abriu a contagem desses 6 gols em que o Taboão Magnus vai vencendo o Clube Campestre. Taboão Magnus, representante do estado de São Paulo, vencendo o representante de Goiás. Reposição, passe errado, a Natalinha não tem domínio. Reposição agora para a equipe de Goiás. Faltando 4 minutos e 30, rolou mais atrás, tentou de longe, pegou embaixo na bola a Lorena. Ela subiu, vai direto pela linha de fundo. Destaque aí a Lorena. Forte e atleta de qualidade. Já repõe mais uma vez a Desirê. Bola vem pro meio. Thalia. Voltou atrás. Organiza de perna esquerda, devolve para Thalia. Aparece como opção lá a Gabi. Mais à frente, agora vem mais uma vez. Tentou inverter. Sobrou para Lori, bateu o Ludmilla. Vem se transformando. É o grande destaque pelo lado da equipe do Clube Campestre de Goiás, a goleira Ludmilla. A Ludmilla é a camisa 10 de Janaína. As duas jogadoras, sim, são as construtoras. E também o placar não tão elástico é por causa da Ludmilla. Mais uma vez, então, tem reposição o Magnus na quadra ofensiva. Ajeitando com carinho para repor. Vai para a quadra ofensiva. 4 minutos para acabar a partida. Chute cruzado. Não deu, então, para reposição. A equipe do Clube Campestre não chegou para a Natalinha. Lorena abriu para a Aline. Vem a equipe de Goiás. Opa, empurrou. Cometeu uma falta, Sorris. Ela abre os braços, mas não há o que contestar. Falta em cima da Janaína. A Janaína caiu ali fora da quadra. Você vê no detalhe aí. Chegou forte ali. E a bola foi pela linha de lado. Na falta. E a Lili se prepara para a cobrança. 3:47. É o tempo que resta ainda para ser jogado nesse segundo tempo. Olhando ali a Natalinha. A Lili parte para a cobrança. Mais à frente para a Lorena. Perna esquerda. Duas na marcação. Vem a Natalinha na primeira. Na segunda. Dá o toque. Ela vai pela linha de lado. Lorena vai para a cobrança. Ajeitou de longe. Chegou Janaína. Mete o tênis nela. Ela sobe. Chute forte. Aí direto pela linha de fundo. Vai direto, uma cobrança lateral novamente, rápida, e a Janaína vindo batendo de longe. Agora errou o Magnus, errou o Taboão Magnus. É o Instituto Nins, né, o futsal feminino. Errou, a bola vai direto pela linha de fundo. Depois da cobrança, um instante, por favor, Amanda Ferronato. Cobrou, chegou a Janaína, errou em bola, ela vai direto pela linha de lado. Pode informar agora, Amanda. O Clube Campestre, que foi criado recentemente, no ano de 2018, participa pela primeira vez da Taça Brasil e aproveita essa oportunidade também para fomentar o futsal feminino, eles que conquistaram de forma invicta o título da Copa Goiás de Futsal. A bola foi direto pela linha de lado no corte da equipe do Taboão Magnus. Restam 3 minutos, 5 segundos para serem jogados. Aline bateu em cima na marcação. Reposição que pertence à equipe de Goiás. Perde pelo placar de 6-1. CBFS TV e TVN Esportes. Este jogo também no YouTube. O melhor futsal do mundo, ao vivo e online. A Crona é show de confiança, qualidade e segurança. Lorena deu o passe errado. Melhor então para a equipe do Taboão. Na velocidade, a Pão inverteu. Cobertura da cacheta. Voltou muito bem. Agora a Lorena vem no mano a mano. Para na sua frente. Inverteu. Forte demais para a Aline. Ela viu a Luana Moura. Parou, não quis tentar o drible. Passou, mas passou errado. Bora sair pela linha de lado. Aline olha, vai lá, gesticula a cabeça. Algumas coisas parece que não dá certo quando se precisa. 2:38 para acabar o jogo. Ana Luísa tentou para a Luana Moura, não conseguiu. Pode falar, Amanda. O técnico César Paraíba está aqui agitado no banco de reservas, pedindo para ter calma nesse passe. Para ter calma e não pecar, não fazer falta e não errar nesse momento do jogo.
Olha a Cacheta, tentou passar na velocidade. Bateu em cima da Vanessa, que voltou para a quadra de emoção para defender as cores do Tamon Magnus. 2 minutos 21 segundos para acabar a partida. Olha o Desirê, evitou que a bola saísse. A Lorena responde. A bola sobra com a Luana Moura. Mais atrás tem a Pão. A Pão já recebe. Com a sua esquerdinha, deixa para a Vanessa. Devolve para Pão. Volta a marcação da Janaína. Janaína fez o corte parcial, sobra para Ana Luísa. Na cara do gol, perna esquerda, Pão! Gol! Tamon Magnus! Pão! Abre um sorriso de quem está fazendo mais um gol, de quem está fazendo o 7º gol do Tamon Magnus. Amplia no marcador. O clube campestre não conseguiu resistir. Marcou seu gol de honra, mas o placar para igualar é muito difícil. Pão faz mais um. Tamon Magnus tem 7, clube campestre tem 1, faltando 1,57 para acabar a partida. A metade do gol disso aí é pra Vanessa. A Vanessa deu um passe açucarado, vai lá. Mais um, agora tentou Ana Luísa. Acelerou demais, foi muito forte pra Pão. Por favor, complementa a Cledson. Complementando a Vanessa. O passe da Vanessa foi uma pifada, como é chamada no futsal. Deixou a jogadora, a sua companheira, de frente pro gol. E ela dominou com a perna esquerda, fazendo um golaço pra equipe aí do Taboão da Serra. Domina mais uma vez. Esse. Diga, Amanda Ferronato. E esse é o terceiro gol da Pão na competição. Faz mais um então a Pão. Daqui a pouquinho a gente tem aí todos os detalhes desse pós-jogo. Vamos conversar com as destaques. 1 minuto e 21 já no, quase do fim do jogo. Clube Campestre vai perdendo para o Tamon Magnus pelo placar de 7-1. Bola saiu pela linha de lado. Reposição para a equipe do Tamon Magnus. Não tem muita pressa. 7 Tamon Magnus. 1 para a equipe do Clube Campestre de Goiás. Lorena vai de um lado para o outro. A bola volta. Tem um topão, quase escorregou, mas chega para Vanessa. Vanessa deixa para Luana Moura. Defunfe para Vanessa. Mais à frente agora para Ana Luísa. Dá pão de longe, perna esquerda. Ela subiu, vai direto pela linha de fundo. 1 minuto para acabar a partida. Mas o chute foi prensado. Ainda ganha reposição de bola a equipe do Tamon Magnus. Luana Moura vai lá para a cobrança. Vem mais uma vez, deixa com a Pão. A Pão voltou para a Vanessa, ajeitou Ana Luísa, Vanessa. Calibre o pé de perna esquerda na primeira, na segunda, Ludmila Pela. Pega e tenta por cobertura, não conseguiu na Desirê. Bola saiu. Então volta mais uma vez. Essa é a Pão. A Pão domina, pedala de um lado para o outro. Tenta a Vanessa, passe errado. Se atrapalha a Janaína. São 3 contra 3 no meio das canetas. Ana Luísa tentou um toquezinho sutil. Melhor para a Ludmila. Volta para a Lorena. Chute prensado. A Pão já recupera. 30 segundos para acabar a partida. Passe errado da Luana Moura. Ludmila fica com a bola. Finalzinho da partida. Olha a Ludmila. Na velocidade tentou. A Pão subiu. Testou. Ana Luísa evita a saída. Não consegue. Luana Moura ia para a bola. Ia dividir ali com a Aline. Para na frente da Aline. Bola sai pela linha de lado. Placar de 7 para a equipe do Tamon Magnus. 1 para a equipe do Clube Campestre. 20 segundos para acabar a partida. Não foi um placar dilatado como foi ontem, mas foi uma goleada que aplicou mais uma vez a equipe do Tamon Magnus. 7-1. Faltando 17 segundos para acabar a partida. Domina mais uma vez. Quando os apitou e cometeu a falta em cima da Ana Luísa. Falta. Mais uma vez. Prepara-se então Luana Moura. Vem de um lado para o outro. Tocou. Aí voltar mais uma vez a Luana Moura. Ela é quem fez gol de pênalti, levou cartão amarelo, se indignou também a Luana Moura, mas vai para a cobrança da falta. Um dos últimos lances da partida, perna esquerda Vanessa, bateu em cima na marcação da Janaína. Janaína corre atrás, bola volta para Desirê, Desirê coloca para Pão, pedala Pão, vai dar mais uma pedalada, show a mesa. Acaba o jogo aqui no Dolivar Lavarda, na cidade de Pato Branco. 28ª edição da Taça Brasil de Futsal Feminino. Mais uma vitória da equipe do Tamon Magnus. 7-1 diante da equipe do Clube Campestre. Vence mais um, Tamon. E vai seguindo ali naquela
naquele caminho para tentar ir à grande final, objetivo de todas que vieram participar, mas primeiro conseguir a classificação. Amanhã, último jogo da fase classificatória. Na sexta-feira tem as partidas semifinais e no sábado marcado para a grande final. Você nos acompanha aqui na CBFS TV e também na TVN Esportes. CBFS TV, TVN Esportes. E esse jogo também no YouTube. Já já as protagonistas da partida vão conversar com a repórter Amanda Ferronato. O melhor futsal do mundo ao vivo e online em todas as plataformas. Já está tudo certo? Vai daí então, Amanda Ferronato. PC, eu estou aqui com a camisa 11 do Taboão Magnus, a Pão. Ela que marcou um gol hoje, dois gols na outra partida, três gols. Pão, como que você avalia o jogo de hoje, 100% de aproveitamento na Taça Brasil de Futsal Feminino? Primeiramente, boa tarde. Estamos chegando no objetivo. Então, ganhar os jogos todo dia para nós uma final. Então, a gente está feliz de poder concluir o jogo a favor nosso e esperamos chegar mais longe. Muito obrigada. Obrigada a vocês. PC, volto contigo. Aí, portanto, a Pão falando. É uma atleta paraguaia, Pão, né? Que veste o manto da equipe do Taboão Magnus. Daqui a pouquinho vem então a Tamires para falar com a gente. Vem a Ludmilla. É a Ludmilla que vai falar com a gente? Amanda Ferronato, é com você. Isso mesmo, PC. Estou aqui com a Ludmilla, goleira do time do Clube Campestre. Primeiramente, parabéns, Ludmilla, pela sua atuação. Fez ótimas defesas durante a partida e gostaria que você analisasse esse jogo e também, claro, a sua atuação nele. A gente estava ali falando agora que a gente sabia que esse é um jogo difícil, né? As meninas vivem disso, treinam duas vezes no dia. A gente treina só final de semana e é complicado, viu? Pra gente que não depende, é complicado. Eu só queria pedir aqui pro pessoal de Goiás aí pra olhar mais com carinho pro futsal feminino, porque que as meninas ali têm futuro mesmo. A gente precisa de ajuda de patrocínio. Mas, se tratando do jogo, foi jogão. Foi muito bom. Perfeito, muito obrigada, Ludmilla. PC, a Ludmilla aqui também falando sobre o futsal feminino, sobre o apoio que precisa para fomentar a modalidade no estado. Volto contigo. E viu ali a emoção da Ludmilla, né? Pedindo, clamando por apoio ao futsal. A Ludmilla que representou toda a equipe que representa o Clube Campestre de Goiás. E um detalhe importante, só treinam no fim de semana quando se reúne. E com certeza tem muito futuro, tem qualidade essa equipe de Goiás. Pessoal aí, com certeza, e você só consegue acompanhar e ver isso aqui na TVN Esportes, esse jogo também no YouTube e na CBFS TV. Cledson Goldoni, poucas palavras para resumir isso aí, essa vitória e também as palavras no fim da partida, tanto da Ludmilla como também da Pão. Principalmente a Pão, ela falando seriamente que a competição, eles querem chegar lá em cima. E do outro lado, as guerreiras de Goiás, né? Chamamos assim porque elas vieram aqui para fazer bonito, para representar o estado do Goiás também. Tá certo. CBFS TV e TVN Esportes, o melhor futsal do mundo, ao vivo e online. Tudo aqui, Denilson. Conexões, quadro de distribuição, acessórios. Mais alguma coisa? A Crona é show, né? Tem tudo pra hidráulica, elétrica e esgoto. Falando nisso, tá faltando a luva de esgoto. Jairo, joga uma luva da Crona aí. Demorou. Conexões, quadro de distribuição, acessórios. Uma janela de vidro. Xiii. Ainda bem que a Crona é show. Confiança, qualidade e segurança. A Crona é show. Viva o consumo consciente. Viva! Viva a cooperação. Viva a sociedade alternativa.
Se eu quero e você quer, a gente faz acontecer. Existe uma alternativa mais justa e sustentável para tudo, inclusive para a sua vida financeira. O Sicredi rende mais para você e para todos à sua volta, porque reinveste recursos na sua região. Escolha o Sicredi, onde o dinheiro rende um mundo melhor.